Clonagem é um método científico artificial de reprodução, que utiliza células somáticas, aquelas que formam órgãos, pele e ossos no lugar do óvulo e do espermatozoide. Pode-se dizer, então, que a clonagem é um método artificial, pois os seres vivos se reproduzem através de células sexuais, a não ser o vírus, as bactérias e outros seres unicelulares, que se reproduzem usando células somáticas. A clonagem ainda é um mistério. Na prática, seria impossível fazer células somáticas atuarem como sexuais, pois na somática quase todos os genes estão desligados. A ovelha Dolly foi o primeiro clone gerado por células somáticas. Utilizaram-se células somáticas mamárias retiradas de um animal adulto. Funcionou assim. A parte nuclear da célula onde encontramos os genes foram armazenados. Na fase seguinte, os núcleos das células somáticas foram introduzidos dentro dos óvulos de uma outra ovelha, de onde haviam sido retirado o núcleo. Dessa forma, formaram-se células artificiais, onde através de um choque elétrico as células foram estimuladas, após o estado em que ficaram dormindo. Os genes passaram a agir novamente e formaram novos embriões, que introduzidos no útero de uma ovelha, acabaram por gerar a ovelha Dolly. Existem dois tipos de clonagem. A reprodutiva, que como o nome diz, é usada para reproduzir um ser idêntico ao já existente, e a terapêutica, que tem o intuito de criar um clone apenas para tirar suas células-tronco. Falaremos da clonagem reprodutiva primeiro. Ela é pretendida para reproduzir a duplicata de um indivíduo existente. Sua técnica usada é a de transferência nuclear. Ela baseia-se na remoção de um núcleo de um óvulo e na substituição pelo núcleo de outra célula somática. Após a fusão, as células começam a se diferencializar e, passado o período de gestação, surge um indivíduo com patrimônio genético idêntico ao do doador da célula somática. As técnicas de clonagem têm avançado muito nos últimos tempos, mas a clonagem reprodutiva ainda está longe de acontecer. Além de alguns limites científicos, a questão ética e religiosa tem se tornado um anteparo para essas pesquisas com seres humanos. De um lado, as religiões, principalmente cristã, se colocam radicalmente contra qualquer experiência nesse sentido. Por outro lado, governos de vários países proíbem por considerar um desrespeito à ética do ser humano. O cientista Kate Campos é contra a clonagem reprodutiva. Ele diz: "A maioria dos cientistas, incluindo eu, somos totalmente contrários à clonagem para fins reprodutivos. Eu me oponho completamente porque não vejo razões éticas para isso." A maioria dos cientistas tem a mesma opinião, pois a maior parte da clonagem de animais resultou em embriões deformados ou em abortos após a implantação. Os cientistas esperam que em um futuro próximo possam utilizar a clonagem terapêutica para conseguir obter células estaminais para curar doenças. Aqui na Advanced Cell Technology, em Massachusetts, nos Estados Unidos, estão tentando levar um embrião ao estágio em que as células-tronco possam ser aproveitadas. Nós usamos a tecnologia da clonagem para gerar embriões humanos muito jovens. Embriões com apenas 4 ou 8 células. Para ir do embrião jovem até o blastocisto, que é um conjunto de cerca de 100 células, é preciso um ajuste delicado das condições de cultura, bem como de cada passo do processo de clonagem. Nossos parentes mais próximos, os primatas, encorajam Robert Lanza em suas pesquisas sobre embriões clonados. Aqui eles já chegaram ao estágio crucial dos blastocistos, com 100 a 200 células, quando a extração das células-tronco é possível. Ele acredita que as aplicações têm muitas possibilidades. Já sabemos, por exemplo, como transformar células-tronco em recipientes para a dopamina produzir as células que podem ser usadas no tratamento de, por exemplo, um paciente com um mal de Parkinson.
E sabemos que adicionando algo como ácido retinóico, podemos transformar essas células tronco-embrionárias em células do coração. E, inclusive, já colocamos essas células do coração em vários andaimes degradáveis para criarmos o que chamamos de remendos miocárdicos e podermos consertar o coração do mesmo jeito que consertamos o pneu de uma bicicleta. O sucesso com os primatas encorajou Robert Lanza a criar órgãos humanos completos a partir das células-tronco de embriões clonados. Criar um coração completo é difícil, é um processo muito complicado e que provavelmente ainda vai demorar uns 10 ou 15 anos. Um dos grandes embates encontrados pelos cientistas para desenvolverem suas pesquisas com embriões é a posição da Igreja. No entanto, um fato descoberto mês passado pode facilitar a criação de células-tronco. Dois grupos de diferentes cientistas anunciaram a obtenção de células muito parecidas com células-tronco através da pele humana. O feito não é apenas uma das melhores notícias do ano para a medicina, mas é exatamente importante porque duas equipes conseguiram fazer isso sem mexer no vespeiro, que é o uso de embriões humanos para pesquisa científica. Muitas pesquisas estão sendo desenvolvidas e isso nos mostra de forma clara o poder que a Igreja exerce na sociedade, pois os cientistas estão buscando novas alternativas para a obtenção de células-tronco em que a Igreja não seja contrária, mostrando assim uma relação de dominação na sociedade. Por outro lado, vemos a busca incessante do ser humano por liberdade através da cura de doenças que tanto afligem a sociedade atual. Deve-se destacar que o desenvolvimento de células-tronco utilizando células da pele é até aceitável pela Igreja, pois isso ajudaria a salvar muitas vidas e não haveria problemas éticos. No entanto, a clonagem de seres humanos não é e possivelmente nunca será aceita pela Igreja. A posição da Igreja Católica sobre a clonagem reprodutiva, encontrada no documento do Vaticano, Donum Vitae, nos diz: todo ser humano deve ser escolhido sempre como um dom e bênção de Deus. Do ponto de vista moral, só é verdadeiramente responsável para com o nascituro a procriação que é fruto do matrimônio, através do ato sexual entre os cônjuges. O filho tem direito de ser respeitado como pessoa desde o momento de sua concepção. Várias respostas surgirão a esta pergunta, pois do ponto de vista da medicina, pode ter sido o princípio da cura para várias doenças, e só isso é motivo mais que suficiente para se avançar com outras experiências. Mas do ponto de vista dos mais céticos, pode ser uma coisa que ninguém saberá no que pode resultar.